Olá pessoal, estivemos vindo da capital de Salvador, estivemos presentes lá junto com o governo do estado, o governador Rui Costa, onde entregou vários itens hospitalar, também vários maquinários, entregaram máquina agrícola, entregaram também lá no ato do evento diversos micro-ônibus, reta escavadeira, carro corpo bombeiro, conselho tutelar e ambulâncias maravilhosas também para diversas cidades. E nós tivemos o prazer de ser contemplado com essa linda ambulância, uma ambulância que foi um pedido do vereador Som de Nova Alegria, através do pedido do vereador Som de Nova Alegria, uma emenda do deputado federal Valmir Assunção, tem contemplado nós aqui no extremo sul, em Nova Alegria, com essa ambulância. A gente ficamos muito felizes, a comunidade de Nova Alegria, com certeza, está muito feliz em receber essa ambulância encarecidamente. Eu quero dizer para o deputado Valmir Assunção que, enquanto parlamentar, enquanto vereador, estou à disposição para estar sempre na luta junto com o deputado nos orgulha muito. Para mim, sempre é um prazer imenso estar representando aqui no extremo sul baiano o deputado federal Valmir Assunção. E quero dizer que a comunidade de Nova Alegria está de braços abertos e sempre à disposição do deputado, e essa ambulância com certeza vai fazer um trabalho não só em Nova Alegria, mas naquelas comunidades circunvizinhas, que vai ajudar muito na saúde daquele distrito, um distrito que o deputado gosta muito. Eu também convivo lá em Nova Alegria, nós temos orgulho de ser de Nova Alegria, o deputado sempre tem feito isso. Valmir, aquele abraço, que Deus abençoe.